Olá, na pauta para você hoje o tema é cinema. Uma produção cinematográfica, né? Realmente de Uberaba, genuinamente uberabense. E eu vou entrevistar o diretor e roteirista do filme, que é o Aldo Pedrosa. Ele é de Uberaba e o nome do filme já tem chamado muita atenção, já tem feito um barulho na cidade. Nós vamos começar, vamos falar sobre tudo isso. O nome do filme é Ninfa Bebê. E seja muito bem-vindo aqui ao programa para a gente falar dessa produção, desses investimentos, dessa cultura, dessa arte de Uberaba. Eu é que agradeço. Então, pelo nome que gera um impacto nas pessoas, eu não sei se isso tem um efeito mesmo do cinema, do marketing, da comunicação. Se é um nome pesado, porque ele sugere, né, uma sensação assim muito brutal, que leva, nos remete até à pedofilia, esse Ninfa Bebê. Como é que foi escolhido esse nome? Isso. Na verdade, eu tenho esse nome já desde a primeira concepção do filme, da primeira ideia do filme, né? Eu já faço trabalhos artísticos e estudos desde o meu mestrado sobre o tema do voyeurismo, do exibicionismo na internet. E o Ninfa Bebê, desde que a internet começou a ficar mais popular nos últimos anos, é meio comum algumas garotas, né, principalmente menores, usarem esse nome, que tem toda a relação com relação às ninfas da mitologia grega. E também teve, eu acho, uma novela há uns anos atrás, que tinha uma personagem com esse nome, que aí gerou ainda maior interesse, e as meninas ficavam usando esse nome na internet, que tem uma carga sensual muito forte, né? Então, esse nome, sempre que eu pensei nele, realmente foi por conta desse impacto, que ele fosse sugestivo no sentido do pessoal já ficar curioso, né? O que seria uma ninfa bebê? O que isso tem a ver com o filme? E a protagonista do nosso filme, a personagem principal, ela é uma adolescente de 17 anos, super exibicionista, que publica, que coloca tudo da sua vida na internet, e essa é a grande crítica do filme, né? Até que ponto esse exibicionismo exacerbado na internet, nas redes sociais, pode causar prejuízos para a vida das pessoas, principalmente dos adolescentes, que ainda não têm uma formação para entender o que seria prejudicial para a vida futura dele, ou mesmo para os dias atuais, e diferenciar isso de autopromoção, né? Então, hoje os adolescentes, na busca desses minutos de fama na internet, né, se exibem, mostram o seu dia a dia. Muitos dos adolescentes postam fotos com uma carga sensual muito grande, que pode gerar vários problemas sociais, inclusive a utilização dessas fotos por sites de pedofilia. Então, o nome, ele foi sugestivo nesse sentido, de já criar esse impacto inicial, de mostrar que tem várias ninfas bebês na internet, e isso pode ser um problema social que ainda não está sendo refletido da maneira como queria. Então, o filme, ele tem essa carga crítica, né? Ele é um filme que tende aos padrões comerciais por se apropriar do gênero do suspense e do terror. Ele é feito a partir do ponto de vista da câmera do celular, que a gente chama mockumentary, que é um estilo de filme que atende uma clientela hoje, ele é comercial, né? Mas isso tudo é para levar o espectador a entender esse ponto de vista crítico, que seria o exibicionismo, principalmente por parte dos adolescentes. Ô Aldo, eu estou percebendo aí também que esse apelo que vocês demonstram, que você está me passando, se eu estou compreendendo, é de uma educação, tem um processo educativo. Ah, sim. Mas tem uma carga também, aí quando você entra no suspense e no terror, deve ter algumas cenas muito violentas também. Sim, sim, tem sim. Como trabalhar isso também para o adolescente? Infelizmente, a classe que ele critica, na verdade, assim, a temática do filme, ela critica o exibicionismo dos adolescentes, mas que serve para todos, né? Só que os adolescentes é o grande público-alvo da crítica do filme, mas não vai ser, infelizmente, o público-alvo do filme em si, porque a censura do filme vai ser 16 anos. Eu não quis abrir mão de algumas cenas, como você mesmo disse, e alguns temas a ser discutidos, justamente por talvez diminuir um pouco dessa carga crítica, né? Acredito que de essa faixa de 16, 17, e ali é o início da vida adulta, de 18 a 20, seja uma faixa
que realmente está dentro desse problema social do superexibicionismo, né? Mas você tem razão quando cita que os mais novos também. Então eu penso que esse trabalho educativo pode servir até para os pais, que eu acho que eles precisam policiar melhor o que está acontecendo, né? Algumas pessoas até da equipe, ou que leram o roteiro, ou que viram alguma coisa, já me falaram sobre isso. Falaram, não, depois que eu vi, eu comecei a pensar, eu tenho uma filha adolescente, né? O que ela faz sozinha quando eu não estou acompanhando? Eu vejo ela publicando fotos e acho que isso não pode ter efeito nenhum para a vida dela. Então, o filme vai ser para 16 anos, tenta gerar essa crítica que atende, né, as faixas etárias, principalmente da pré-adolescência, mas o público mesmo vai ser a partir de 16 anos por conta das cenas de violência, cenas mais sensuais, né? E para monitorar também os filhos, os adolescentes, né, nas mídias sociais, nas redes sociais, é uma guerrilha. Ah, é complicado. É muito difícil para os pais, né? Porque o acesso é muito fácil, muito rápido. Sim. Eu acho que assim, eu já estudo a tecnologia há muito tempo, né? Eu sou fã de tecnologia. Lógico que a tecnologia ela vem para facilitar a nossa vida e nossa vida é gerada em torno dela. Nós somos dependentes tecnológicos. Então, eu acho que esse ponto é um ponto a ser discutido e precisa ser discutido rápido, justamente porque a gente ainda não tem um amadurecimento para entender o que isso pode gerar para o nosso futuro, principalmente para o futuro desses adolescentes que estão se exibindo aí. Porque uma vez que a informação está na rede, ela é eterna. A gente não tem controle sobre ela, né? Uma vez que uma foto sua vaza, aquilo vai ficar na rede de forma incontrolável e daqui anos o seu filho pode ver uma foto sua numa situação constrangedora de 20 anos atrás. Então, como a gente vê acontecendo, né? Até com alguns famosos antes de serem famosos. Isso. Depois eles querem ali ações jurídicas para poder retirar, E não dá, é impossível. É impossível porque aí não tem esse... os órgãos públicos, eles tentam controlar a mídia eletrônica, mas é muito complicado hoje, né? É muito complicado. As legislações que eles criam ainda não conseguem ter esse controle, porque a internet é uma tecnologia realmente que veio para democratizar a informação, né? Ela é livre por natureza, eu acho que ela não precisa realmente ter esse controle, o que precisa ter é consciência de quem a usa, né? Então, assim, eu sou professor de adolescentes, já dou aula há muito tempo para o ensino médio, também para cursos superiores, mas a minha maior carga de hora... minha maior carga de aula desde que eu iniciei é para os adolescentes, então eu sinto isso, é o que eu oriento eles, né? Se você não quer que uma informação sua, uma foto sua, qualquer coisa, seja usado contra você ou vaze, não produza, né? Porque o controle disso é muito complicado. O do Ninfa Bebê é um longa-metragem, né? Isso. Que é um longa-metragem experimental, mas ele tem um estilo ali que é um falso documento. Falso documentário. Tecnicamente, como é que se explica isso? O falso documentário, também chamado de mockumentary, né? Uhum. Ele simula uma captação amadora. E ele tenta levar o espectador para mais próximo da cena. Principalmente hoje que a gente está nessa geração de vídeos na internet, geração YouTube, né? Talvez seja esse o grande apelo desses filmes no circuito comercial, porque deixa o espectador mais próximo, parece que você está vendo uma gravação amadora de um vizinho seu, né? Da pessoa que está do seu lado, então tem esse envolvimento maior. E é isso que eu tento passar no filme, quando eu mostro o ponto de vista do celular o tempo todo. É o ponto de vista de um celular só. O que é complicado? São duas questões. A primeira é que a gente tenta simular uma captação amadora, mas fazendo com os melhores recursos possíveis, para tentar, né, do ponto de vista técnico, conseguir uma qualidade de imagem, uma qualidade de som interessante, até para servir para uma possível distribuição em cinema comercial. O segundo ponto é que a gente também precisa ter esses sujar a imagem, de certa forma, e o som, para mostrar que é amadora. Então, nós ficamos nesse meio tempo, nesse meio termo, né? Que você vai desconstruir alguma coisa. Quer construir e desconstruir ao mesmo tempo. Até que ponto a gente pode avançar no profissional para ficar o mais cinematográfico possível, mas sem ultrapassar aquela barreira que vai fazer o pessoal perder um pouco dessa relação
que seria uma relação com o vídeo amador, que o filme também passa. Além disso, que deu muito trabalho técnico para a gente, várias questões deram trabalho técnico, mas uma das principais é que a gente assumiu uma linguagem, de certa forma, assim, original no sentido dos mockumentaries, porque além da personagem gravar com o seu celular, a gente mostra a interação dela com os aplicativos na tela. É como se ela não só fizesse um vídeo, mas tudo que ela interagisse com o celular, escolhendo música, navegando na internet, nas redes sociais, conversando, chat, enfim. Tudo que ela faz é mostrado na tela com o vídeo atrás. Do ponto de vista técnico, essas animações que a gente fez deu muito trabalho. Que foi o que complicou, na verdade, todo o nosso processo de pós-produção, que nós estamos há 4 ou 5 meses nele. Ah, queria te perguntar quanto tempo levou a partir daí, do início, quando você começou a estruturar, até agora, né, que já está... Isso. Na verdade, desde que nós começamos a pré-produção propriamente dita, que foi logo após que nós aprovamos o projeto aqui no Fundo Municipal de Cultura, da Prefeitura e da Fundação Cultural, a gente começou essa pré-produção em agosto do ano passado, então estão fazendo 9 meses agora. Mas desses 9 meses nós gravamos em setembro e outubro, e começo de novembro, nem me recordo mais, e desde então a gente está passando para o processo chamado de pós-produção, que é a edição de vídeo, a confecção dessas animações e também a parte de edição de áudio, que foi uma parte complicada tecnicamente para a gente, porque nós queríamos um áudio que fosse, de certa forma, profissional, e a questão do áudio para o cinema também é bem complicado. A gente está acostumado a achar que cinema é só imagem, mas o áudio, né, inclusive o cinema é uma arte audiovisual, o áudio é super importante. Então nós redublamos, nós dublamos todo o filme, né, nós criamos todos os sons ambientes. E tudo isso foi feito em Uberaba? Tudo em Uberaba. E na verdade, vocês buscaram essa estrutura, vocês tiveram que montar essa estrutura aqui? Como é que vocês conseguiram? Foi bem complicado, porque assim, apesar da gente ter conseguido um recurso, para quem sempre fez produções artísticas com poucos recursos, né, nós conseguimos quase 20 mil reais aqui na que é o teto máximo do fundo, que é o teto máximo do Fundo Municipal de Cultura. De acordo com todo o projeto que é bem elaborado, passa para uma comissão para julgar. A comissão aprovou nosso projeto em primeiro lugar, ficamos bem felizes com isso. Isso deu um up assim na equipe, né, para a gente estar podendo fazer com mais ânimo. A comissão acreditou na gente, fomos os primeiros, né. Mas então, isso não é suficiente em termos de investimento financeiro? Eu acho que não, né? Apesar de que, para quem, como eu estava falando, para quem fez, eu já fiz vários curtas-metragens, vídeos experimentais, trabalhando só com trabalho voluntário, né? Só contando com trabalho voluntário. Uhum. É bom, mas para um longa-metragem, é muito pequeno. Os longa-metragens nacionais mais baratos não são menos que 300 mil reais. Um longa-metragem hollywoodiano mais barato não é menos que 3 milhões de dólares. Um longa-metragem, né, é considerado a partir de 1h10 até 2 horas, né? De duração. Isso, a partir de 2 horas ou 2 horas e 20, eles começam a chamar de extra longa-metragem. E o Ninja Bebê tem quanto? 1h30, por volta de 1h30. E quanto ficou o custo geral? Vocês já fizeram isso? Não. Não, porque também assim, aquilo que a gente está falando, esse dinheiro não foi suficiente, lógico que sem ele não faríamos nada, né? Somos super gratos ao Fundo Municipal de Cultura, mas nós recorremos, lógico, a fontes próprias mesmo, né? Eu e várias pessoas da produção precisamos comprar muita coisa, investir muita coisa, né? Tirando do próprio bolso. Tiramos do próprio bolso e contamos também com vários parceiros. Uhum. Foram mais de 30 parceiros que ofereceram, ao invés de dinheiro, serviços, como, por exemplo, alimentação, que é uma coisa super cara. Nossa equipe, parte de logística. Isso, a parte de logística, alimentação, nossa equipe conta com mais de 40 pessoas. Então, para alimentar toda essa equipe, só o dinheiro do fundo não ia ser possível. Então, o nosso super produtor Ari conseguiu várias parcerias com restaurantes, né, pizzarias, lanchonetes e outras parcerias também, né, que cederam esses serviços para que a gente conseguisse fazer. Então foi um trabalho de equipe mesmo. Aldo, e o elenco, como é que ele foi formatado?
Tem muitas pessoas? São muitas pessoas? São 9 atores durante o filme todo. Alguns modelos fotográficos que participaram só com as fotos nesse sentido de passar nas redes sociais da... da exposição, que fica passando, né, nos aplicativos. Agora, dos 9 atores, 2 atrizes que são as protagonistas, elas ficam sozinhas em cena em mais de 50% do filme. Então, o trabalho com elas foi bem mais intensivo, com toda uma preparação. Eles foram selecionados através de um teste de elenco que nós realizamos em agosto do ano passado, logo no início da pré-produção. São todos de Uberaba. São de Uberaba, são pessoas conhecidas já que atuam nesse meio do cinema, já fizeram algum Algumas trabalho. Algumas não atuavam, mas agora são bem conhecidas. Agora, a partir do Ninfa Bebê, né, já é uma outra história, né? Já é uma... Isso. Alguns, a maioria dos atores são professores de teatro da cidade, né? Alguns que eu já conhecia há bastante tempo, outros eu não conhecia e foram selecionados, não tinham experiência nenhuma com vídeo, com audiovisual, e arrasaram, deram um show. Eu sou super grato a eles, eu acho que... Então essa eles... dificuldade também de interpretação das pessoas que estavam ali começando, que eram um rosto novo, né? Uhum. E além disso, uma possibilidade nova, isso não... teve não, nenhum problema. Eles mandaram super bem. foi ótimo, porque, na verdade, como nós tínhamos pouco tempo para preparação, já era uma questão que nós buscávamos desde o início, que era conseguir atores que dialogassem um pouco com as características psicológicas dos personagens. Daí ele já vem com um personagem um pouco pronto quando ele traz sua própria vida. Então a ideia, até que a gente discutiu com a galera, com o pessoal que estava preparando o elenco, é justamente isso. Tentarmos usar as características pessoais dos atores para compor a interpretação, e isso deu muito certo, principalmente porque a gente trabalhou sempre essa linguagem realística, né? E passa uma certa naturalidade. E eles interpretando quase eles mesmos colocados em outra situação. Porque, né, eles são dessa faixa etária? São um pouco mais velhos, né? As protagonistas, elas têm por volta de 20, 25 anos, e interpretando 17, adolescentes de 16 e 17, né? Que funciona muito bem, né? Funciona não sim. Não tem uma margem de diferença nessa faixa etária. Não, optamos por atores de maiores de idade, justamente por conta da temática do filme e tudo mais, né? Que aí eles têm um pouco mais de maturidade para entender o que eles estão fazendo. Mas a questão de elenco foi super bacana trabalhar com o pessoal. Aldo, o que você pensa em relação a esse filme? O que você acha a hora que... Vai ter uma premiere, né? Aqui em Uberaba. E depois você tem projeto. Quais são os próximos passos? O que você pensa nessa caminhada do filme? Essa avant premiere e as sessões premieres que vão sucedê-las, vai ser para mostrar, digamos, um primeiro corte do filme. É complicado porque para artistas em geral parece que a produção nunca está terminada, né? Então ainda estou com aquele sentimento, o filme ainda não está pronto da forma que eu queria, mas vamos lançá-lo até para ver como que vai ser essa recepção do público, esse retorno, né? Então seria uma premiere, digamos assim, para mostrar um que a gente chama no cinema mesmo de primeiro corte do filme, a primeira edição, sentir, né, ver o que está faltando. Então a minha proposta é, após isso, ficar mais uns 2 a 3 meses, porque o trabalho de pós-produção é muito complicado, depende de recursos técnicos e de tempo, porque esses recursos são demorados, né, para você editar um vídeo. Não consegue fazer isso super rápido, e tem uma equipe lento, que, né, trabalha, é bem lento. Uhum. E depois, então, desses 2 a 3 meses... É um processo de imersão, então, ali. Sim. Vocês vão mergulhar naquele novamente, né, no trabalho que já foi exposto. Isso. Fazer um acabamento final. Um acabamento final, isso. Para depois ser colocado nos cinemas. Isso. A princípio, vou procurar os festivais, né? Mandar para todos os festivais possíveis do mundo inteiro. Hoje, por conta das tecnologias, isso é fácil. Você disponibilizá-lo para os festivais e, em seguida, buscar possíveis parcerias com distribuidoras para tentar, então, a inserção no cinema comercial ou em serviços de streaming como o Netflix, por exemplo. Uhum. Uhum. E vocês pensam em ter um retorno financeiro à altura do investimento ou mais? Essa questão, eu acho que nós que estamos lutando por fazer algo artístico que para nós é de qualidade,
Acho que a questão financeira é a que menos pesa, né? Nós tiramos dinheiro do bolso sem pensar nas consequências, né? Sacrificamos noites sem dormir e tudo mais. Lógico que o retorno financeiro é bom para todo mundo, até para poder te dar uma condição de investir em projetos futuros, né? Eu até comentei, né, com o Ari Moraes, que é o produtor, né, do filme, que deve ser uma coisa extremamente desgastante, mas extremamente prazerosa também. Sim, é quando você vê o resultado. É um filho meses que nasce. E sem dormir, envolvido. Sim. Só com aquela temática, né? Sim, sim. Porque tem que ter esse foco também, ah, né? Ah, tem que ter. E assim, eu junto com a equipe, toda a equipe, nós tivemos todo esse cuidado para que nada fique gratuito também. Pensando, por exemplo, hoje inclusive eu estava conversando isso com a equipe, pensando em cada frame do vídeo, né, que são fotos ali, que 24 compõem um segundo. Então nada ali está gratuito. Sempre a gente pensa, se aquele objeto de cena está ali, ele está por um motivo, né? Não é. Se aquela cor daquele objeto é essa, é por um motivo. Se eu coloco um número tal numa publicação da rede social, tem que ter um motivo para ele estar ali. Então, existe essa história por dentro da história, que a gente fica discutindo. Lógico que para os espectadores perceber isso tudo é complicado, mas para a gente gera essa satisfação de pensar que a gente fez algo acabado o suficiente, né, para que a gente consiga até ter explicações para tudo, como se aquilo fosse algo real mesmo, né, que a gente fosse uma parte da vida de uma pessoa que a gente está contando. Que se elege, então, uma comunicação, assim, com todo o exercício para que ela realmente atinja um objetivo. Em detalhes, né? Isso. Você quer comunicar com todos os elementos que aparecem ali. O cinema é uma das artes mais completas, justamente porque ele depende de todas as outras, né? Então, nós dependemos, né, da imagem, dos elementos de cena, dos atores, da trilha sonora, do som. E a trilha sonora, né? Trilha sonora de filme também é uma coisa extremamente complicada. Complicada. Até porque... Como é que vocês definiram isso, trabalharam? Foi a equipe também? A trilha sonora desse filme, ela também é diferente, porque se a gente parte do ponto de vista que ela está captando com o celular, não podemos ter uma trilha ambiente convencional do cinema, que seria, por exemplo, aquelas músicas orquestradas que dão o tom das cenas. Se tem um suspense, sempre entra o violino antes para ir preparando o espectador e na hora do susto a orquestra entra inteira. Isso a gente não pode usar justamente porque a linguagem que a gente quer contar, a história que a gente quer contar nessa linguagem, ela parte de uma captação amadora. Então, como seria a trilha sonora? Músicas que a personagem tem no seu celular. Então, nós criamos uma banda fictícia para o filme. Qual o estilo que ela tem nesse celular? E essa banda tem um estilo de pop rock adolescente, né? Em inglês. Eles adoram. Os adolescentes realmente, né, sempre estão por dentro das vertentes musicais e tal. Então a gente colocou na história, na metalinguagem do filme, que essa banda é uma banda famosa no mundo da protagonista, e que é a banda favorita dela. Então as músicas que tocam no filme, em sua maioria, tem algumas outras músicas de amigos que vão compor algumas cenas bem de fundo, mas as músicas principais do filme são dessa banda, e o nome dela é Sex Lollipop, que é uma banda que a gente criou, que também tem essa carga nas músicas de uma certa sensualidade jovem, né? Que é um pop rock adolescente eletrônico, que é bem a cara da protagonista. Então, compusemos as 12 músicas e elas tocam no filme, e pensamos lançar um álbum delas logo após a premiere também. Ah, porque foi dirigido, no específico. Foi dirigido. Né? As letras em si dialogam com as cenas, então tem todo esse cuidado também. Os músicos são todos locais. Né? E é isso. Foi um outro trabalho que nós tivemos, paralelo ao filme, é compor essa trilha sonora, que seria o trabalho de compor, de produzir uma banda de verdade. Produzimos essa banda para as músicas dela serem usadas no filme. E o diretor, roteirista, produtor, acompanha do primeiro momento ao último? Tudo. Acompanha tudo? Tudo. Do início ao final. Lógico que não dá para ele tem que delegar, né? E eu contei com pessoas extremamente competentes nas suas funções, mas ele tem que ser um gestor, principalmente criativo, né? Para tomar algumas decisões criativas, para ter uma unidade. Né? O cinema, ele tem essa característica de ser uma arte coletiva, ele não pode ser individual, não dá para uma pessoa só fazer tudo, mas o diretor ou o produtor, geralmente em Hollywood são os produtores, eles têm que ter esse controle criativo
para que tenha uma unidade e não fique solto, né? Porque se deixar para cada pessoa escolher, vai ficar uma obra difusa, não vai ter um foco. Então eu acompanhei tudo e, enfim, como a nossa equipe tem mais de 50 pessoas hoje, mas é uma equipe pequena, se a gente for comparar com uma produção hollywoodiana que tem milhares, 3 mil, 4 mil, 5 mil pessoas. Então, assim, nós somos multitarefas. Na verdade, eu sempre falei para o pessoal que é como se fosse um curta grande, porque um curta-metragem, ele é feito assim, né? Ele é feito rápido, em poucos locais, com poucos atores, com uma equipe pequena, todo mundo se sacrificando, tirando dinheiro do bolso, né? Contando com parceiros e tal, só que a gente fez um curta em 90 minutos, né? A gente teve essa estrutura de um curta-metragem, então nós somos multifunções, eu fiz várias coisas, né? E os locais aqui que vocês utilizaram? Uma casa só. Uma casa só? Uma casa só. O filme todo se passa dentro de um único local. E, bom, a gente vai ver lá, né? Mas eu já tô querendo saber como é que tá essa luz, se tem muito escuro, se tem ambientes claros, isso deixa pro suspense, né? A gente tem que tomar cuidado até do que fala do filme, justamente para não estragar algumas surpresas mesmo. Porque apesar de toda a arte, ela tem esse ponto crítico, mas ela também quer entreter, ela quer divertir, né? Então a gente criou esse suspense justamente para ver se o público vai entrar na cena, né? Porque o cinema é uma arte didática por conta disso também, porque ele te transmite várias coisas de forma agradável, você emerge naquela produção e a crítica e tudo que a gente trabalha da parte conceitual, ela vem agregando meio que por osmose, assim, né? Aí você sai do cinema, assim, você se divertiu, você ficou com medo da parte do suspense, do terror, mas você sai pensando sobre aquilo, falando, nossa, Tem coisas que eu nunca pensei, justamente essa questão do exibicionismo, como que está nos dias de hoje? Será que eles podem gerar todas as complicações que são mostradas no filme? Né? E durante a produção toda, assim, nessa composição da estética, acho que alguma coisa sai um pouco do planejado, isso é natural, né? Muitas coisas. Aí quando você chega no final, você fala, nossa, tá bem diferente do que eu idealizei. Ah, é sempre assim. Acontece. Tá melhor até do que eu idealizei. Tem até uma frase que, na verdade, não é do Glauber Rocha, mas que falam sobre ele, que ele escrevia um filme, dirigia outro e editava outro. Tá mais simultaneamente? Ou menos... Porque o roteiro era de um jeito. Quando ele vai pro set para dirigir, o roteiro muda completamente. Completamente. E isso, a gente tem que ter esse jogo de cintura, principalmente numa produção de baixo orçamento, porque a gente não pode contar, por exemplo, com o sol brilhando todos os dias, né? E a gente não tem outro dia para gravar. Tá chovendo? Vamos colocar chuva no roteiro, não tem o que fazer. Aí você tem que alterar ali. Isso aconteceu demais. Enfim, acontece. As cenas que estavam, que na teoria seriam perfeitas e na prática não são tão perfeitas assim, que a gente regrava, refaz. Os atores cansaram de regravar, redublar, refazer. Esse repetir é uma coisa muito constante e importante para o cinema. E quando a gente vai editar, vira outra coisa. Acho que são três produtos diferentes. Quem lê o roteiro, quem assistiu os vídeos que nós gravamos e quem vê o filme final editado. Vão ser coisas diferentes. Aldo, você tem uma formação assim bem ampla. Eu vou até citar alguns trabalhos seus aqui, né? Que foi um release que o Ari me enviou. Você teve a participação aí no filme Chico Xavier, que você trabalhou com o diretor Daniel Filho, né? E você trabalhou como assistente de direção e coordenador de equipe. O que isso trouxe para vocês? Foi feito aqui em Uberaba? Foi feito aqui em Uberaba. Isso foi ótimo porque foi a minha primeira experiência e boa parte dessa equipe, o próprio Ari e várias outras pessoas, o Ricardo, a Kate, várias outras pessoas participaram do Chico Xavier também. São amigos que já produzem há muito tempo e estão no Ninfa Bebê, né? Pra gente, a experiência com o Chico Xavier... Ricardo é o Tilim. É o Tilim, que Tilim, trabalha nosso aqui. Colega. Foi uma experiência muito boa, justamente porque foi a nossa primeira experiência com um longa-metragem de alto orçamento para os padrões nacionais, né? Uma produção da Globo Filmes, junto com a produtora do Daniel Filho. Nós demos o suporte da produção de Uberaba, porque eles fizeram toda a questão de gravar aqui justamente pelo Chico Xavier ser daqui, né? E para usar a locação real, que é a casa dele. Então, eles precisavam de algumas pessoas para dar esse suporte, para eles não terem que mandar uma equipe grande para cá. Então, eu entrei em contato com eles meio que na cara de pau. Quando eu fiquei sabendo que eles viriam para cá, eu mandei um e-mail.
Funcionou, hein? Aí eu expliquei que eu já fazia curtas, já tinha um trabalho com arte fazia um tempo, e funcionou. Eles responderam, beleza, quero contar com a equipe de vocês. Eu falei, tem uma galera aqui muito legal que produz, então foi assim que até eu conheci muita gente que está hoje no Ninfa Bebê. Então, e tem muita pessoa mesmo, assim, destacando em Uberaba na questão do audiovisual, né? Tem, muita. E tô começando a virar referência. Inclusive, eu nem tinha tanto essa noção. Há um tempo atrás, fui participar de uma reunião do Instituto Federal, que é onde eu trabalho, entre todos os campi que são do Triângulo Mineiro inteiro, e eles citaram que o Uberaba era uma referência. Né? Nem só por nossa causa, por várias outras equipes que produzem aqui também. Uhum. Né? Então, aqui eu tenho isso é meio engraçado. Eu não sei como que surgiu isso. Ele surgiu, ele brotou, assim, né? Pessoas de Uberaba que gostam de cinema começaram a fazer cinema. Tem aqui, fica em São Paulo, fica nesse eixo, Rio, isso. Né? Saiba, pela proximidade com São Paulo também é interessante, justamente porque muitos vão para lá estudar e voltam, né? Fazem trabalhos lá, conhecemos pessoas que tiveram uma formação legal lá, né? Mas tem mais aqui, né? Tem um histórico aqui de trabalho seu, mas a gente vai rapidinho falar da Beira do Caminho, tem o Olho Mágico, né? Que você também trabalhou. Isso. O Olho Mágico, ele é interessante porque ele foi uma das produções de vídeo experimental que eu fiz sozinho, que não é uma produção cinematográfica. São vídeos feitos para passar em galerias de arte, né? E ele foi o primeiro projeto artístico meu que falou sobre o voyeurismo, que foi quando eu comecei a pesquisar o tema do voyeurismo e do exibicionismo por conta das tecnologias atuais no mestrado. Meu mestrado, ele foi prático. Além de escrever uma dissertação, eu precisava produzir, então eu produzi o Olho Mágico e mais vários vídeos, e daí surgiu a ideia do Ninfa Bebê, levar essa questão da discussão do voyeurismo também para o cinema, que é a minha área, que é a minha paixão desde de criança. Eu sempre quis trabalhar com cinema, sempre. Eu sou professor de arte, né, dou aula de artes visuais, né, falo sobre todas as artes, mas minha paixão é o cinema, sempre foi. E Lágrimas de Pietá? Lágrimas de Pietá foi um curta também que eu fiz, já não é sobre o tema do voyeurismo, é sobre o tema da morte, da efemeridade da vida, que faz parte de uma trilogia, que é uma trilogia que foi legal que eu ganhei alguns prêmios assim com eles. Você gosta dessa coisa mais sombria, assim? Pois é. Na verdade, a galera, eu já fiz, meus primeiros curtas-metragens, eles foram de terror também, eles foram de suspense. Eu não tenho um gênero favorito, eu gosto de todos. Na minha cabeça eu tenho roteiros de todos os gêneros, né? Mas por alguma coincidência do destino, minhas primeiras produções foram no gênero terror, do suspense. Tá dando certo, né? Mas eu devo ter um lado sombrio. Bom, aqui da sua formação, né? O Aldo é doutorando, né? Você faz doutorado em artes visuais? Uhum. Na Unicamp. Na Unicamp, em Campinas. Em Campinas, você tem também mestrado em artes pela Universidade de Berlândia, né? Pela UFO, graduação em artes visuais. Aqui em Uberaba mesmo. Tem uma série de coisas aqui que eu vou ficar lendo durante um bom tempo sobre a sua preparação mesmo, a sua formação nessa área, né? Você já se sente preparado ou você acha que está no caminho, está se preparando cada vez que faz? A gente nunca se sente totalmente preparado, né? Eu acho que por ser professor e ser aluno ainda, né? Ainda sou estudante, faço doutorado, a gente sempre acha que tem muito a aprender. Uhum. E todo desafio é um desafio novo, né? Esse desafio foi um dos maiores da minha vida, talvez o maior. Eu já participei de vários projetos artísticos grandes em outras áreas, inclusive no teatro, música, no meu trabalho, mas esse é o mais desafiador, então todo dia é um aprendizado novo, né? Então eu acho que a gente nunca para de aprender e nunca se sente preparado, né? Sempre é um desafio a mais e que graças a Deus... Está em processo. Está em processo, eu e a equipe toda aí tem a coragem de enfrentar, porque os desafios são muitos. Não é fácil fazer cinema. Imagino, viu? Você tem agora... Vocês estão nessa fase de divulgação do filme? Uhum, isso. Então, vocês têm percorrido, têm trabalhado nas redes sociais? Tem sim. Tem, na verdade, o Ari e parte da equipe está cuidando disso, quase que só o Ari. Né? Com todo esse talento publicitário, entre outros talentos que ele tem, né? Ele devia dar entrevista aqui, porque ele fez muita coisa no filme. Não vai faltar oportunidade. Mas a gente está nessa fase, infelizmente, nós... foi muito demorado esse trabalho de pós-produção e não conseguimos
ter o tempo suficiente que a gente queria para fazer uma divulgação mais massiva, para o filme estar pronto antes, né? Eu não tenho tempo de divulgar melhor, de participar de outras entrevistas, porque eu estou cuidando, eu sou um dos editores do filme também, estou há dias acordado, sem dormir, para tentar terminá-lo, mas a gente está tentando divulgar o máximo possível dentro das nossas possibilidades, usando a mídia que a gente critica, que é a rede social, né? Que critica no filme, que, né? Que é criticada no filme, mas fazendo bom uso dela lógico agora. Lógico que o bom uso dela é sensacional, do aspecto democratizador da informação e do aspecto publicitário, é uma mídia sensacional. Né? Dessa vez nem estão pensando em fazer cartazes, flyers para ir distribuindo, que é a publicidade antiga, né? Fazendo alguns banners e posters para ficar em alguns locais específicos e a internet cuida do resto. E fizemos um trailer que teve uma repercussão muito legal, mais do que o esperado. Então a divulgação assim, está até surpreendentemente boa e esperamos lotar as sessões, porque a gente vai ter 5 sessões. Né? Uma sessão fechada, infelizmente algumas são fechadas com controle de convite por não comportar muita gente. No Kinoplex, no dia 12, próxima quinta-feira, 10 horas da manhã, vai ser uma sessão fechada para a equipe, alguns convidados da própria equipe, parceiros para a prefeitura municipal, o prefeito vai participar, a Fundação Cultural, com a presidente da Fundação Cultural, imprensa, jornalistas e artistas de Uberaba, que vai ser como se fosse uma sessão de imprensa, que geralmente os filmes grandes fazem, né? Que é uma avant premiere, né? Uma pré-estreia, que é feita justamente para a mídia, para o pessoal da área começar a pensar e começar a criar as primeiras ideias sobre o filme, né? E fazer as primeiras observações. E depois vamos ter 3 sessões públicas no Veracruz, que nós vamos pedir 1 quilo de alimento para doar para alguma instituição, abertas, né? O Veracruz comporta até quase 1000 pessoas, então esperamos lotar as 3, né? Porque a divulgação tá bem legal, eu acho que a gente consegue. E depois a gente vai fazer uma última sessão especial também no Teatro SESI Minas, do Centro de Cultura José Maria Barra, que vai ser para a gente tentar atender os familiares da equipe, os familiares dos parceiros, com controle de convite também, para a gente fazer como se fosse uma comemoração nossa também, né? A última sessão. E vamos, vai ser o momento que vai respirar. Falar, uma fase acabou. Nós estamos encerrando nosso programa. Muito eu agradeço obrigada muito. Por estar aqui com a equipe, né? Que eu ainda vou ter a oportunidade de entrevistar outros e estar aqui no programa Movimento, que é o canal Câmara, né? Que é o 61.3. Muito obrigada por sua presença. Eu que agradeço, aqui, muito obrigado. Ninfa Bebê, parte 1. Estou aqui com a minha pupila, Diana, codinome Virgem até hoje. Belly. Estamos nos preparando para uma noite de vadiagem e muita sacanagem. Oi, gata. Cadê seu pai? Tá aqui? Pai, é! A que hora que vocês vão pra sua casa? Tá, vocês vão aproveitar que o filho vai viajar que eu sei, né? Tá bom. Vamos colocar o nosso plano maligno em prática. E aí? Bobs, querido, você nunca vai ver esse vídeo. Nossa. Nossa. Eu sou
Dando sequência à entrevista sobre o filme Ninfa Bebê, eu estou aqui com a Dandara Adrien e com a Giovana Almeida, que participaram do elenco do filme. Vou começar perguntando a experiência aqui para a Dandara, que a Dandara é protagonista do filme, né? Você Sim. interpreta a Cybele. Como Exato. É que foi feita essa escolha? Então, foi divulgado, né, para o teste, para fazer teste para o filme. E eu não tinha visto, eu não sabia do teste, eu fiquei sabendo um dia antes que um amigo meu me informou. Ele falou, ah, participe. Eu falei, ah, tá, né? Não sei, não, nem entendi direito muito bem o filme, o que que era. Mas eu fui participar, foi um dia à tarde. Mas eu tava descrente que eu ia conseguir alguma coisa, tava muito nervosa. Eu nem acho que eu me saí tão bem assim. Mas depois veio o resultado, eu fui pré-selecionada. E aí eles pediram pra mandar vídeos. E acabou que eu fui selecionada, mas foi por teste mesmo. E você já tinha alguma experiência nessa área ou não? Nenhuma. Eu fiz, né, na verdade, eu fiz um ano de teatro, mas na faculdade. Então foi bem assim, foi só um trabalho com teatro. A gente não apresentou nada, não teve nenhuma peça, nenhuma apresentação. E como que foi essa vivência, Dandara, para você? O que que te transformou? Como é que você sentiu trabalhando nesse cenário? Eu acho que foi uma experiência nova, né, claro, para mim, mas foi fantástico. Teve seus momentos um pouco complicados, é muito cansativo, teve alguns dias que eu achei que eu não ia aguentar, mas a experiência, eu sabia que isso ia me trazer benefícios, né, talvez pro futuro, quem sabe, então eu me esforcei o máximo que eu consegui e o resultado tá aí, né, vocês têm que ver depois. Giovana, você interpreta a Dayana, né? Quem que é a Dayana nesse contexto? O que que ela faz? A Dayana, ela é a inocente. A menina mais nova, que nunca fez nada, nunca passou o fim de semana longe dos pais. E a Cybele quer trazer ela para esse mundo dela, né? Mais perverso. Como que é o mundo da Cybele? O mundo da Cybele é... Gente, ela é terrível. Ela é a ninfa bebê, né? Então o mundo dela é esse, que o pai é liberal, ela faz o que ela quer. E os pais da Dayana não? Os pais da Dayana não, os pais da Dayana já são mais certinhos, são de igreja, ela vai na igreja, então... E a Cybele consegue seduzir a Dayana? Ai, tem que ver o filme. Cheio de suspense vocês, hein? Tem que ver o filme. Ai, tanto o elenco quanto o próprio filme em si tá cheio de suspense. Mas você também viveu essa experiência, que é uma coisa nova. Como é que você avaliou depois disso? Uma coisa que você gostou de fazer? Demais. É que nem a Dandara falou, é muito fantástico. Tipo, você se sente parte de uma coisa maior, sabe? É como se não fosse você lá. Você olha assim, você pensa, meu Deus, sou eu que estou fazendo parte de uma coisa assim. É muito fantástico mesmo. Eu nunca imaginei na minha vida que eu fosse fazer alguma coisa desse tipo. É como se você estivesse se olhando de fora, se tivesse prestado ali o seu corpo, seu talento, sua capacidade. Você pensa, eu nem sabia que eu tinha talento para isso, nem sabia que eu ia passar no teste. Quando o Aldo chamou, eu falei, meu Deus, não, isso não tá acontecendo. E tipo, até hoje eu acho que a ficha não caiu. Você pensa em seguir essa carreira então, porque foi assim, extremamente gostosa de fazer, né? Meu Deus. É uma pergunta difícil, porque eu tenho muitos sonhos, mas se tiver oportunidade, eu quero sim, é uma coisa que eu gostei muito de fazer. Ô, Dandara, você é a ninfa bebê, e como é que foi a reação dos seus pais vendo você trabalhar dessa maneira, com esse conteúdo? Então, quando eu passei no teste, o Aldo me mostrou o roteiro inteiro, eu li num dia, porque eu tava muito ansiosa para saber a história toda, e quando eu fui chegando mais pro final, tem algumas cenas que são mais sexuais, às vezes umas cenas de violência, e eu fiquei um pouco preocupada. Tem nudez? Mais ou menos. E eu fiquei preocupada justamente com isso. Porque meus pais, eles são bem liberais, são tranquilos com relação a isso. Não só no filme, então? Na vida real também. Só que meu pai, por um lado, ele até falou pra mim, ele falou, você tem que saber que não é você lá, é uma personagem. Mas por outro lado, você sabe as coisas que eu não gosto, né? Eu falei, ai, pai, mas é complicado, né? O roteiro tá aqui, se você quiser ler ele, não, eu confio. Se você falou que leu, eu confio no que você decidir fazer. E quais as dificuldades maiores que você teve para interpretar a Cybele? Então, foi as cenas mais pesadas, eu acho, as cenas um pouco mais violentas,
fazer cenas que eu tinha que chorar. Mas eu acho que, por incrível que pareça, as cenas que foram mais difíceis pra mim foram as cenas que aparentemente são as mais simples, que são coisas que às vezes a Cybele faz, né, minha personagem faz, que não condizem com o que eu acredito, entendeu? Por exemplo, algumas atitudes dela que eu acho errado, e eu falava, gente, mas como que eu vou fazer isso? Não tá certo, que me encanta. E tem que fazer com autenticidade, né? É, como se eu achasse que aquilo assim, é super certo, nossa, super normal pra mim. Mas essas foram as mais difíceis. Então, ela disse que a Santinha, né, era boazinha, ingênua, e você era a capetinha. Mais ou menos. Minha personagem é uma boa pessoa, ela só era meio desequilibrada. E você pretende continuar nesse trabalho? Você gostou desse ponto de você pensar, nossa, eu gostaria de ter na minha vida? Ou que profissão que você pensa ter? Eu acho que é muito um sonho de menina, né? Ser atriz, ser famosa. Então, isso já passou pela minha cabeça várias vezes. Mas eu nunca tinha certeza se era isso mesmo que eu queria. Até porque meu sonho mesmo sempre foi fazer jornalismo. Trabalhar, de certa forma, com a televisão, mas de outra forma, né? No caso, com a tela, mas de outra forma. Mas depois que eu passei por essa experiência, eu comecei a pensar mais nisso. Quem sabe, se surgir algumas outras oportunidades, depois eu deixo meu contato aí, viu, gente? Bom, vou fazer a mesma pergunta para as duas, né? Porque consta que quando o personagem, você trabalha muito aquilo e é algo que entra em conflito, como você entrou em conflito, como você também teve os conflitos, né? É difícil depois se desligar daquilo lá quando termina. Vocês ainda estão nesse processo, nessa caminhada, mas vocês acham que já desligou, primeiro para você, desligou um pouco já do que você estava fazendo? Você já deixou a Cybele um pouco para trás? Eu acho que não tem como. Eu acho que é uma experiência que eu nunca vou conseguir me separar da Cybele. Apesar de eu ser, eu acredito que eu seja muito diferente dela, que a gente completamente o oposto. Algumas coisas talvez a gente tem semelhante, mas a gente, de uma maneira geral, a gente é bem diferente. Mas apesar disso, a experiência faz com que eu acho que eu nunca me desligue dela totalmente. Talvez a personagem se afaste um pouco com o tempo, mas o filme sempre vai ficar marcado como uma experiência, literalmente, né? Até pela tatuagem que eu fiz pro filme. Tatuagem? Eu fiz. Ah, é? É porque no roteiro a personagem tinha essa tatuagem. Ah, mas tinha que ser assim? De verdade? Você fez? Não, então, poderia ser de mentirinha. Aí o diretor, o Aldo, falou, não, eu conheço um cara, amigo meu, que ele é tatuador, ele vem aqui toda semana, se precisar, pra retocar a tatuagem de Rena. Eu falei, olha, Aldo, sinceramente, eu preciso só de um motivo pra fazer uma tatuagem de verdade. E você me deu esse motivo. E eu fiz. Porque vai ficar marcado mesmo essa experiência, né? Você queria um motivo e ele veio, né? Ele veio com motivo. E é algo que consagra mesmo, você falou, né? Um rito, um momento assim da sua vida, né? O importante de tatuagem é isso, né? Essa consciência. E agora com você, né, Giovana? Como é que é a Dayana na sua vida? Ela tá bem assim, incorporada com você? Ou não? Já tá se diluindo? Então, eu concordo plenamente com o que ela disse. É difícil se deixar isso pra trás. Ela já entrou na minha vida. Principalmente por ter sido, assim, digamos, o primeiro trabalho, né? Você tem aquela entrega, aquela dedicação. Então, aquilo fica com você pra sempre. Não adianta. Eu acho que fez muito sentido pra mim isso tudo. No filme, Giovana, tem quantos anos você? 16. E a Cybele? 17. Então, são bem próximas, com realidades bem diferentes, né? É. Sim. Exatamente. Bom, agradeço muito, tá, a vinda de vocês aqui, né? Imagina. Falando desse filme, que vai ser super bacana, já dá pra sentir que é um trabalho que envolveu muito, mas envolveu muita paixão, muito amor, né? Com certeza. Muito afeto ali pra poder produzir toda a equipe. Então nós vamos terminar por aqui. Eu entrevistei a Giovana Almeida e a Dandara Adrien, que fazem parte do elenco do Ninfa Bebê. Muito obrigada pela sua companhia e até breve.